GamesCare. Desde 2016, cuidando com muito carinho dos seus videogames. Links na descrição. Saudações, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos a mais um Sábado Retro aqui no Minicast. Eu sou o Junião. Neste episódio eu tenho a honra, o prazer de trazer Teenage Mutant Ninja Turtles, o jogo das Tartarugas Ninja de fliperama de 1989 pela Konami. O jogo aí onde trouxe, né? Onde começou essa coisa de Tartarugas Ninja nos videogames. Hoje nós temos trocentos jogos de Tartarugas Ninja nos videogames aí, através das eras, das gerações. Até hoje tá saindo o jogo das Tartarugas Ninjas. Esse ano saiu alguns, inclusive. E eu sou mega fã das tartarugas, então a gente tinha que trazer este clássico dos fliperamas, direto do Mr. FPGA. Lembrando que estou jogando com o meu controle DualShock 4. Não vou conseguir mostrar para vocês, porque ele está preso aqui no cabo carregando. Mas enfim, vou de DualShock 4, certo? E sem mais delongas, vamos fazer uma demonstração desta delícia de jogo. Estamos aqui jogando com a ROM para 4 jogadores, né? Então o meu controle 1 vai estar setado para o Leonardo. Leonardo é um personagem que eu gosto muito, então vamos que vamos. Apertar aqui, ó, o botão de ficha. Cada ficha me dá direito a 5 vidas, então é só alegria. Vamos que vamos. Assim, eu sempre pergunto para vocês o que vocês têm a dizer sobre esse jogo, se vocês jogaram, se não jogaram, se jogaram na época, jogaram depois, jogaram a versão do Nintendinho, jogaram o quê? Coloquem pra gente aí nos comentários. Eu tenho certeza que dessa vez vai bombar de gente que jogou esse jogo, porque esse jogo aqui é uma delícia. Bom, beat'em up clássico do final dos anos 80, basicamente dirige o personagem, né? Você anda direita, esquerda, cima, baixo, obviamente com diagonais. Não ataca na diagonal, mas anda na diagonal, certo? E um botão de pulo, um botão de ataque, os dois botões combinados faz um super ataque aí, que você, basicamente qualquer inimigo comum, você destrói apenas com o golpe super poderoso aqui, né? Com o golpe especial. Então os dois botões juntos, é aquele super golpe, certo? E aí é isso, né? Como vocês podem ver, os soldados do plano do pé, eles têm o palette swap, cada um vem com uma cor diferente. E eles têm armas diferentes, né? Não é só a cor que muda, eles têm ataques e armas diferentes. Ao longo do jogo é possível verificar as diversas cores de inimigos e quais armas eles trazem, né? Pra enfrentar as tartarugas ninja. Esse jogo aqui é uma ação frenética, principalmente se você tá jogando em 4. É muito louco. Eu tive o prazer, o privilégio de jogar uma máquina original dessa na época, aqui em Campinas, no shopping Iguatemi. Se eu não me engano, Sun Games chamava, lá no último piso, terceiro piso, ali do lado do antigo cinema. Tinha um fliperama gigantesco com um monte desses jogos clássicos e, obviamente, Tartarugas Ninja, um deles. E, né, não preciso nem falar que eu fritei isso aqui quando era criança, né? Até hoje eu não sei jogar muito bem, né? Mas que a gente se divertia, né? Então aqui vamos fazer uma pequena demonstração. Nesse primeiro momento aqui, na primeira fase, a gente vai encontrar aqui o Rocksteady. E ele é um chefe até que mais ou menos, assim. Ele é um dos chefes mais fáceis do jogo, eu diria. Tem os esquemas pra matar ele, mas eu não tô muito bem ligado como é que é. Eu sei que tem rolê de voador e tal. Enfim. E aí coloquem pra gente nos comentários aí quais as suas impressões de Tartaruga Ninja The Arcade Game. Vocês jogaram bastante, jogaram pouco. Eu quero ouvir de vocês, pessoal, porque Tartaruga Ninja é um negócio que eu sou fã pra caramba. Mesmo. Até uma tatuagem das tartarugas clássicas eu fiz, então é isso. E já foi o primeiro boss aqui. Ele arrancou uma vida minha, mas tá bom. Um saldo de menos 2 vidas, né? Tava com 10 vidas, agora tô com 8. Mas tá bom, vai dar pra gente jogar aqui a segunda fase. Eu quero mostrar pra vocês o Bebop que vai aparecer no fim da segunda fase. Legal que a gente tem como aqui interagir com algumas coisas do cenário, né? O rapaz ali vai tacar a tampa do bueiro, a gente consegue rebater. Isso é muito legal. Essas bombas aqui é melhor a gente fugir, né? Porque não recomendo ficar na frente da bomba.
E aqui a gente arremessa mais um poste aqui. Dá pra destruir o hidrante. Lembrando que assim, ó, o pulo e ataque tem várias... tem algumas variantes, né? Dependendo do time que você aperta o botão de ataque no ar, ele faz uma voadora diferente e tal, ou ataca com a espada, inclusive. Então assim, tem algumas... O jogo ele não é tão básico assim, né? E como qualquer jogo de beat'em up, se você tiver escorado numa parede, os inimigos só conseguem te atacar do lado. Então isso é uma manha. Serve pra basicamente qualquer jogo dessa época aí, desse estilo, né? E é uma manha importante aí pra você não ser roubado tantas fichas. Outra coisa, né? Andar devagarzinho pra não vir muitos inimigos na tela ao mesmo tempo. Uma manha clássica aí dos beat'em ups. Eu fui ownado aqui pelos ninjas amarelos, mas tá bom. Esses de bumerangue aqui são bem chatinhos, mas a gente consegue lidar com eles. Boa. O cara me driblou aqui do poste. Ali em cima vai ter uma pizza. E eu vou ficar um pouquinho em silêncio pra gente curtir a parte sonora do jogo, tá bom? Pizza time! Uma coisa interessante que pouca gente sabe, dá pra você esquivar na parede, ó. Dá pra dar um wall jump. Uma coisa que pouca gente sabe. E é uma coisa também que tem na versão do fliperama, não tem na versão do Nintendinho, até onde eu lembro. Né, um negócio que... É, sei lá, um easter egg aí do jogo. Coisa que o pessoal não se atenta muito pra isso. Aqui vai ter uma armadilha, né, que vai cair aquela... Aquele cartaz ali, aquele outdoor. Boa. E é isso, um golpe especial é o suficiente pra destruir aí, pra arrebentar o inimigo de uma vez, tá? Tá com uma dinamite aqui, amigo? Pena que você não é atingido pela sua própria bomba, né? Perdi o timing aqui, tomei um, mas tá bom. E aqui nós temos o segundo chefe do jogo, que é o Bebop. O Bebop, ele tem uma manha, você pode... Tem vários jeitos de você destruir o Bebop, mas assim, se você ataca e foge da linha dele, é uma boa estratégia. Você dá uma porrada e vaza, sabe? Ele vai tentar te socar, mas não vai conseguir. Se você tá com o Donatello, tem um esquema do range do bastão, você pode até atacar sem estar no range de contra-golpe, né? Mas aqui no caso do Lee, eu acho que é mais fácil fazer essa manha aqui. Que é uma manhã difícil de fazer, principalmente quando você tá com galera, tá ligado? Todo mundo vem seco, assim, pra destruir o inimigo. E a gente acaba que... Não consegue fazer a manhã certa, né? E aqui a gente vai pra terceira fase, pro esgoto. Mas eu não vou me estender muito, porque eu quero que vocês joguem esse jogo, tá? Relembrem ele, eu sei que muitos de vocês já jogaram, já piraram com esse jogo aqui. Aqui tem um esquema, inclusive eu aprendi com o meu amigo Celso... Defenestrando os jogos. Você fica bem na linha aqui do... Entre o... Vamos dizer assim, a água e o chão, né? Você consegue... Basicamente ficar sem apanhar e... E aí você consegue facilmente... Matar os inimigos aí, tipo, sem muita complicação, né? Essa é uma manha, certo? Mas é isso, pessoal. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Queria agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Desejar a todos um excelente divertimento, um bom final de semana.
Nos vemos sempre por aqui no Minicast ou joguem Tartarugas Ninja, tá? Tartarugas Ninja é vida. Valeu, pessoal. Até. You